Bem, vamos ao tema desta noite. As três ciladas da igreja evangélica. Se seguíssemos o que foi determinado pelo pacto da graça de Deus, quando ele removeu o primeiro pacto e estabeleceu o segundo, não existe um terceiro pacto, por isso nunca houve um terceiro evangelho. Isto beira a mente desenfreada, né? Isso beira a filosofia, a falácia. O evangelho, ele estava em construção na igreja primitiva. O evangelho da circuncisão nunca chegou na sua plenitude nos dias de Paulo. Ele deu o seu último suspiro anunciando o juízo em Apocalipse 14, versículo 6. O evangelho que Paulo pregava, o evangelho da graça, nunca chegou na sua plenitude nos dias de Paulo. Ele cruzava, havia um cruzamento pactual. O evangelho se cruzava. O cruzamento pactual só deixou de existir quando o templo caiu lá em Jerusalém, e então cumprir-se-á a palavra aonde disse: eis aqui estou escrito no livro da vida, remove o primeiro e estabelece o segundo. Aí então a graça de Deus foi estabelecida, deixou de haver um cruzamento pactual, e então se chegou na plenitude da graça de Deus, que é o que vivemos hoje. Esta plenitude tem uma mensagem. Escute, ela sempre foi uma espada afiada de dois gumes. No dia de Paulo, um lado cortava para os gentios, o outro lado cortava contra o farisaísmo, o legalismo que tentava entrar dentro da reunião cristã, ora nos Gálatas, ora em Colossos. Então Paulo havia uma necessidade de expor que aquilo que eles estavam tentando colocar já havia sido rasgado, como escrito de dívida, já havia sido rasgado no madeiro. Por outro lado, essa espada mostrava que os gentios não estavam isentos do juízo que aconteceria, e que a nova vida em Cristo os possibilitava ter a âncora da sua alma, as suas emoções seguras. Haja visto estas imposições, esta colocação, o reino inabalável estabelecido, a graça de fato e de verdade deixou de se viver um sincretismo entre lei e graça. A graça, então, com o pacto eterno, veio agora com uma mensagem, de novo uma espada afiada. Na verdade, esta mensagem da graça de Deus veio trazer, deveria trazer então, aos novos participantes de 70 para cá, numa igreja totalmente reformulada e agora de fato de verdade, sem ruga, sem mancha e sem defeito. Quando Paulo disse que a igreja estava sem ruga, sem mancha e sem defeito, na verdade, nos seus dias, ela esbarrava ainda com algumas coisas. Tiago, Timóteo, ainda orientado por Paulo, mandava as viúvas lavar os pés. Era uma igreja que só estaria, de fato, sem mancha, sem rugas e sem defeito, de 70 para cá, onde todos nós estamos neste reino inabalável. O que que aconteceu então? Houve uma guerra dos judeus com Simão Bar Kokhba, chegou a ser reconhecido como Messias, como os judeus esperam ainda o Messias. E então o Constantino, quando viu que o poder romano, o poder papal, perdia força, Constantino instituiu o cristianismo como religião oficial. E então ganhou adeptos até o dia de hoje. A Igreja Católica ganhou força e deu a sua filha à Igreja Evangélica. Não haveria nenhuma necessidade de pregarmos as epístolas de Paulo, ou seja, um lado desta lâmina. Porque Paulo, ele pregava contra o legalismo que tentava entrar na reunião sadia
dos gentios. Então, do outro lado, essa espada vinha mostrando, vinha cortando, dilacerando a alma e também não deixando que penetrasse o judaísmo dentro da reunião gentílica. Foi dele uma frase quando ele disse: eu sei que entre vós lobos vorazes entrarão falando coisas pervertidas e não pouparão o rebanho. Então, essa espada na boca de Paulo tinha esta finalidade: de um lado, trazer a instrução, a graça educadora, mas do outro lado, impedir que os fariseus, como está em Atos capítulo 15, entravam ali em Gálatas, tentando trazer de volta os rudimentos da lei. Então, tudo isto seria desnecessário. É claro, e nós devemos aqui reconhecer que tudo acontece com um propósito do Pai. Porque se Constantino não instituísse a religião, o cristianismo, né? Se não instituísse o cristianismo como religião oficial e ele prevalecesse até os dias de hoje, não havia nenhuma necessidade de se pregar de novo as epístolas de Paulo. Por quê? Porque não haveria de novo levantamento, ser erguido de novo a parede de separação, costurado o véu, a dívida traga de volta. Então não havia, não haveria necessidade de uma espada com a lâmina afiada dos dois lados. Bastaria ela ter um lado só para cortar a mim e a você com as mensagens desse reino inabalável, que é a fé, a esperança e o amor. Dessas três mensagens do reino inabalável, o amor era o maior. Se bem que é uma hipocrisia que não há amor, nem na graça, nem na lei, nem no catolicismo, não há amor em lugar nenhum. A pessoa que diz que está contigo hoje, daqui a pouco você falha com ela, ao invés dela te ver como um ser espiritual, uma nova criatura, daqui a pouco ela já é o teu inimigo. Então isto é a maior hipocrisia que existe. Mas, enfim, a mensagem do reino inabalável é a fé, a esperança e o amor. Este aqui, esses três pilares, é uma lâmina dessa espada, da mensagem. Mas como se trouxe de novo, como se costuraram de novo, como trouxeram de novo os rudimentos da lei, aquela espada que Paulo usava se tornou a maior arma neste reino inabalável contra esta doutrina que está aí, que oprime, que engana, que enriquece os seus patronos e que nos deixou com as costas curvadas durante anos a fio. Pessoas que me ouvem agora passaram 20, 30 anos. Como um senhor de São Paulo me disse: Geraldo, eu estou na M, eu perdi tudo, acabei com meu dinheiro, acabei com meu casamento, eu fiz fogueira santa, eu fiz a sombra do Altíssimo, eu fiz o voto ser tu uma praga, eu acabei com tudo. Por quê? Porque trouxeram de novo esta infâmia, este insulto religioso, e não houve quem usasse as cartas de Paulo, que é o maior documento contra o farisaísmo, contra o legalismo. A igreja evangélica não usa as epístolas de Paulo contra o legalismo. E aí, lobos vorazes, quando você tira as epístolas de Paulo, que é um lado dessa espada, que é para tirar. O abençoado me disse: você prega Paulo? Eu disse: prego contra o sistema. E contra os da graça de Deus, eu procuro dar edificação, encorajamento. Eu procuro mostrar que eles podem, eles conseguem. Faço isso todos os dias, às 5h20 da manhã. Mas como o sistema traz de volta as suas doutrinas legalistas, eu preciso abrir as epístolas de Paulo, o Evangelho da Graça de Deus, o outro lado desta lâmina, dessa espada, para mostrar que não se deve mais praticar as obras da lei. Então, a igreja evangélica, ela cria uma cilada. Enquanto ninguém confronta, eles vão prevalecendo. Eu abro o YouTube e vejo alguns canais
São poucos canais que combatem a fogueira santa. Canais do YouTube? São poucos. Você não vê muitos canais batendo contra esses homens. Você não vê. Você vê irmãos se degradando um com o outro, um querendo ser melhor. Dizem que estão no reino, mas não pregam amor, não há respeito, não há gratidão. Não é? Mas você não vê eles batendo contra a fogueira santa, contra a sombra do Altíssimo, que é um homem que bota uma lâmpada, um refletor atrás, ele levanta a mão. Você não vê. Você não vê eles batendo contra essa coisa de falar em línguas, de expulsar demônios. Não vê. Não vê ninguém batendo de frente contra os dízimos que são tirados. Você não vê. Isso não é uma mensagem que você abra o YouTube e veja. E, consequentemente, as pessoas vão sair do sistema como? Se elas não sabem que dar dízimo é errado. Como que uma pessoa vai sair do sistema se não há quem pregue contra o batismo? Como que uma pessoa vai deixar agora, está chegando agora o 13º, e lá vem aí fogueira santa, lá vem aí o Réveillon com Jesus, lá vem aí de novo agora o culto profético de fim de ano com Jesus. Lá vem as cantatas de Natal, lá vem as palavras proféticas. Como que essas pessoas vão saber que tudo isto é uma cilada se os canais do YouTube estão preocupados de um pregar contra o outro? Então este é o nosso chamado. Trazer essa espada, esta lâmina afiada. De um lado, as cartas de Paulo, o maior documento contra o judaísmo implantado dentro da igreja como doutrina. E do lado de cá, a fé, a esperança e o amor. O maior é o amor e se torna menor para ser praticado por todos. Não há amor. Infelizmente, isto é uma grande hipocrisia. Eu sinto muito isto na minha pele. E, consequentemente, sou obrigado a reagir de forma tempestuosa. Mas olha o que, disse o profeta Jeremias no capítulo 5, versículo de número 26, aonde está embasado o meu argumento desta noite. Leia comigo. Porque entre o meu povo se acham perversos. Veja, isto foi lá no antigo pacto, muitos anos antes da cruz. Veja se há alguma semelhança com aquilo que estava acontecendo lá no tempo do profeta Jeremias. Vê se há alguma semelhança, vê se a mudança não foi apenas geográfica. Leia, porque entre o meu povo se acham perversos. Cada um anda espiando como espreitam os passarinheiros, e como eles, como os passarinheiros, dispõem armadilhas e prendem os homens. O que está dentro da igreja evangélica não tem nada a ver com vida com Deus. Ninguém precisa da igreja evangélica para ter vida com Deus. São armadilhas. Abençoados, o mundo seria muito melhor sem igrejas físicas. Muito melhor. Nós não somos contra reuniões. Nós somos contra o que se fazem dentro dessas reuniões em nome de Deus. É uma verdadeira opressão, um terror psicológico. É uma verdadeira, um culto de hipocrisia. Nós somos contra a esta manipulação. Nós somos totalmente favoráveis às pessoas se reunirem para louvar, para agradecerem ações de graças, se abraçarem, sorrirem, ouvirem uma palavra de edificação. Nós somos totalmente favoráveis a isso. Nós somos contra ao acharcamento, a manipulação, a doutrina legalista farisaica. Nós somos contra o clero, contra o dogma instituído, contra o engano, contra o erro. É claro que existem muitas pessoas dentro desses lugares que, por não conhecerem essas doutrinas legalistas, eles vão implantando. Mas essas pessoas serão libertas pela pregação do Evangelho, por essa espada afiada de dois gumes que não se cansa no meu e de vários propagadores do Evangelho da sã doutrina. Enquanto existir um único pregador do Evangelho, essa espada estará desembainhada.
Então ele disse, entre o meu povo. Veja, não é no Unidos do Tucuruvi. Não é no boi lá de Manaus, tem dois bois, né? Eu esqueci o nome agora. Não é aqui na escola de samba Acadêmicos do Grande Rio. Disse Deus, por meio do profeta, entre o meu povo se acham perversos. Cada um anda espiando como espreitos passarinheiros, e como eles dispõem armadilha e prendem os homens. A igreja evangélica tem três armadilhas. A primeira dela é aceitar Jesus. Isso é a cilada, melhor dizendo, em que a igreja usa. Você precisa aceitar Jesus como seu salvador. Mas não sabem que aqui está uma grande armadilha por trás desse anúncio. Porque uma vez que você entra para a igreja para aceitar Jesus como seu salvador, o pastor se torna senhor feudal da sua vida. Você se torna escravo. E algumas pessoas passam, como Yalcha disse, né? Vocês rodam a terra inteira para fazer um prosélito e depois de feito os torna filho do inferno duas vezes. Existem pessoas hoje que estão com traumas, feridas na alma, porque entrou dentro desses lugares chamado igreja e nunca mais tiveram uma noite de sono perfeita. É o medo, é a culpa, é o pânico, é Jesus vai voltar, é isso, é aquilo. E é assim durante toda a sua existência, porque não há quem confronta, não há quem pregue contra, não há quem bote o rosto, não há quem bote a cara e diga, vocês são uma fraude, vocês enganam, vocês manipulam, o que vocês pregam não há uma base bíblica. Olha, eu nunca achei uma base bíblica para a fogueira santa e é o maior sucesso nas igrejas neopentecostais. Eu nunca achei uma base bíblica para a campanha de Gideão, para jejum de Daniel, para a campanha de Naamã e é o maior sucesso no meio pentecostal. Eu nunca achei uma base bíblica para essas manipulações, para esse toma lá da cá, para essa ladroagem, para esse acharcamento que se faz em nome de Deus. E é isto o que sustenta esse sistema religioso. Sustenta, porque não há quem confronte, não há quem se levante com autoridade e diga, vocês são cães gulosos, vocês manipulam, vocês enganam, vocês usam a Bíblia como negócio. O Deus deles é o ventre. Vê como há necessidade de pregar as epístolas de Paulo. Meu amado, uma das maiores ciladas da igreja evangélica é mandar você aceitar Jesus como teu salvador. Jesus não foi o salvador da humanidade. Ele veio para salvar o seu povo do pecado deles. E Yalcha morreu para tirar a transgressão que havia sobre os judeus. Eu não devo aceitá-lo como meu salvador. Ele não foi o meu substituto. Ele não morreu no meu lugar. Ele morreu para tirar a transgressão dos judeus. Ele fez uma obra perfeita naquele madeiro, quando seu sangue atraiu os gentios e de lá para cá todos foram beneficiados. Nós somos co-herdeiro por meio do Evangelho. Por meio do Evangelho, eu conheci a minha posição em Cristo. Eu deixei de ser dizimista porque eu ouvi o Evangelho. Eu deixei de ser bispo na igreja porque eu ouvi o Evangelho. O Evangelho é esta armadilha que prendem os homens. Então nós temos mais do que nunca. Enquanto existir o sistema religioso doutrinal, é nossa obrigação, porque nós não somos egoístas. Eu tenho visto uma pá, é uma expressão, desculpa a expressão chula, uma pá de egoísta. Sabe o que é uma pá de egoísta? No sistema religioso, pregavam, louvavam, cantavam,
reteté, ouviram a graça de Deus, se acovardaram, não pregam mais, não falam para ninguém, foram as suas de um chamado glorioso, de viver um ministério glorioso do Espírito, para tirar as pessoas que estão neste momento gemendo com escravos de um sistema religioso. Se tornaram maus exemplos. Então é preciso ser uma ferramenta, não enferrujada, mas ser uma espada afiada, para dizer a quem vai dar o seu 13º agora na fogueira santa e dizer: a dívida foi paga, você não deve nada a ninguém. Abra as epístolas de Paulo em Hebreus capítulo 13, versículo 5, e diga: contentai-vos com as coisas que tu tendes. Você não precisa ser um ganancioso, porque dentro dessa armadilha de aceitar Jesus, começa a vir então que você vai ser próspero, você vai ser rico, você agora é crente, crente tem que ser dizimista, tem que participar desses eventos, e isto aqui é a cilada em que um dia eu entrei e um dia você entrou. Nunca houve amor, nunca houve respeito, nunca viu o agir sobrenatural de Deus, porque Deus não age por meio de barganha. Uma abençoada me disse: é, mas Deus me abençoou quando eu fiz um voto com Ele. Eu disse: pode ter sido qualquer Deus, menos Yah, menos o Eterno, porque Ele não faz barganha, Ele não aceita barganha. Tudo que está diante dos céus é Dele. Então são essas as ciladas. A segunda cilada é o inferno. Meu amado, a língua deles se dobram como um arco, mas é para mentira. Porque o povo para ter medo do inferno é o povo crente. E não sabe que o inferno que eles vivem é esta maldita religião com a sua doutrina legalista trazendo a maldição. A maldição que eu digo aqui é a impossibilidade das pessoas agradarem a Deus, que o único meio é por meio da fé. Então esta impossibilidade faz com que a pessoa vive um inferno. Ela não consegue concluir uma campanha, não consegue fazer um jejum, não consegue pagar os dízimos, no inferno emocional. Ela se vê com um gosto de guarda-chuva, frustrante, de não conseguir realizar os sacrifícios impostos pelos dogmas, pelo clero. Isso são ciladas. A primeira cilada é quando o pastor diz: se você sair da igreja e voltar do mundo, se você se desviar, vem mais 7 demônios. Ora, ninguém nunca pregou para eles a respeito dos 7 demônios. Vem 7 espíritos pior e torna o estado do homem pior. Nós temos vídeos nesse canal falando sobre isso. Temos sobre o endemoniado gadareno. Temos explicando que a palavra demônio, do grego daimon, significa o estado de espírito do homem. Na concepção judaica, um homem endemoniado era um homem que estava com o seu espírito imundo, com enfermidade. A ciência, a medicina da época, não conseguia diagnosticar quando um homem tinha convulsão, quando o homem tinha determinadas doenças, que ele estava com convulsão. A medicina da época não conseguia diagnosticar. E os judeus então diziam que aquele homem estava endemoniado. Seu estado de espírito estava alterado. E eles diziam: o espírito imundo, um espírito de enfermidade. Se você ler, está tudo que nós temos aqui, claro, mostrando. Todas as pessoas que estavam ali com esse termo pejorativo sobre ela, endemoniado, a sequência da palavra mostra que ele estava com enfermidade. A palavra diz que Yahusha curava o homem que estava com o demônio mudo ou cego. A febre deixou. Então era isso que dizia. Mas a igreja arma isto como cilada. Se você sair... Se você voltar para o mundo, volta mais 7 espíritos piores. Ora, o cara já tem ali um problema muito grande dentro desse local, e voltar com mais 7 espíritos,
Então esta é a cilada que se cria. E aí, eu e a minha esposa, no domingo à tarde, fomos dar uma volta pela cidade, entramos no nosso automóvel, fomos dar uma pequena volta, estava um ambiente bom. O que nós vimos? As igrejas abarrotadas. As pessoas de terno, gravata, com sua Bíblia, as pessoas abarrotando, levantando. Tem um templo aqui enorme, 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 e abarrotado já 6 horas da manhã. O culto começa às 19 horas, cheio, as pessoas com máscaras, sem máscaras, pastor chegando com segurança. Por quê? Porque eles armam ciladas, prendem os homens e não há quem o confronte com o evangelho. Você vê, já existem pessoas dizendo, há um terceiro evangelho. Aí eu perguntei ao camarada, e qual é a mensagem desse terceiro evangelho? Ele falou, eu falei, mas vem cá, e os templos abarrotados? E as fogueiras santas? E os batismos anuais que vai acontecer agora nas maiores catedrais do Rio de Janeiro? Mais de 25 mil pessoas estão inscritas para ser batizada. Qual é a mensagem do terceiro evangelho? Qual é a mensagem libertadora do terceiro evangelho? Não tem. Quando você vai ver os propagadores do terceiro evangelho, eles estão dizendo que não é para pregar o evangelho que libertou eles um dia. Quando você vai ver a mensagem do terceiro evangelho, eles estão dizendo que é para não pregar o evangelho que confronta o sistema religioso. E o sistema religioso prevalece com as suas armadilhas, prendendo os homens. Só que nós não caímos nessa. A única chave que abre as armadilhas, as ciladas colocadas pelo sistema religioso, chama-se o evangelho da graça de Deus, que libertou a mim, libertou a você, com pleno efeito no século 21. E o profeta diz no versículo 27, como a gaiola cheia de pássaros são as suas casas. Interprete-se sistema religioso, interprete-se igreja evangélica. Como a gaiola cheia de pássaros são as suas casas cheias de fraude, por isso é que se tornaram poderosos e enriqueceram, engordam. Você vê que parece que você está vendo, né? Essa uma passagem parece que foi escrita para o dia de hoje. Não foi. É o profeta Jeremias falando com os judeus. Mas você vê a realidade disto. Engordam, tornam-se nédios e ultrapassam até os feitos dos malignos. Não defendem a causa dos órfãos para que prospere, nem julgam o direito dos necessitados. Não castigaria eu estas coisas, diz o Senhor. Não me vingaria eu de nação como esta, o povo judeu. E vingou em 70. Versículo de número 30. Coisa espantosa e horrenda se anda fazendo na terra. Olha Deus, hein? Meu amado, o que se anda fazendo na terra, em nome do Eterno, são coisas espantosas e horrendas. É de arrepiar o cabelo. Como que os homens enriquecem em nome do Eterno, dando a eles mandingas e patuás. E o povo compra. O povo compra toalha, o povo compra sabão, o povo compra a espada de Pedro que cortou a orelha de Malco. O povo compra a fita de Raabe. O povo compra a água que limpou Naamã. O povo compra a azeitona do Monte Oliveira. O povo compra a dose de vinho que Jesus fez em Caná da Galileia. O povo compra todo este amparato debaixo de uma cilada. Ele diz, coisa espantosa e horrenda se anda fazendo na terra. Os profetas profetizam falsamente e os sacerdotes dominam de mão dada com eles. Olha o que é agora. E é o que deseja o meu povo. O povo gosta.
Quando você mostra que o povo está debaixo de uma cilada, o povo defende os seus algozes com unhas e dentes. Eu já contei aqui, lá no espaço onde a gente se reúne, reza uma lenda, não sei se é verídica, em que Hitler estava com os seus soldados, não sei se é verídico, e que pegou uma galinha e disse para todos sentados, e disse, olhem, ele depenou a galinha viva, tirou-lhe todas as penas, sangue saíam, depois ele soltou a galinha, pegou um punhado de milho, veio jogando e disse, reparem agora, e a galinha veio atrás dele. É assim que está o povo que deveria usufruir da bênção que se manifesta quando se vive a verdade. É assim que deveria viver o povo mais feliz desta terra. Era assim que deveria viver, como eu vou te falar, seguro, tranquilo e sem temor do mal. Mas o povo anda manipulado, a exemplo desta galinha, depenado, comendo milho, sangrando, dependendo dos seus algozes. Está na hora, e mais do que nunca, desta mensagem libertadora do Evangelho da Graça de Deus prevalecer contra esse sistema. Vidas estão gemendo neste horário. São 20 horas e 35 minutos no Rio de Janeiro. Hoje é terça-feira. Centenas e milhares de pessoas estão indo lá na Catedral, na Avenida Suburbana, no Rio de Janeiro, aonde cabe 40 mil pessoas com as suas garrafas cheias de elemento. Enquanto os cristãos da graça de Deus, ao invés de olhar para Cristo, estão olhando para o homem, estão se degradando e o sistema prevalecendo. As reuniões presenciais voltaram, os cofres estão abarrotados e eles vão tirar não só as penas, como fez Hitler, mas vão tirar as unhas, porque durante a pandemia eles ficaram lá embaixo. E eles agora estão voltando com tudo, estão curando caroços, fazendo milagre, fazendo o que podem para saquear o povo. E aonde estão os pregadores da graça de Deus? Aonde estão as espadas afiadas de dois gumes? Estão embanhadas? Guardaram o ódio? Ah, porque eu agora não vou mais porque ele falou aquilo. Ah, eu não me reúno mais por causa daquilo. Eu não prego mais o evangelho por causa disso. Você é um soldado de Cristo. Você tem um chamado de defender com o que você puder a verdade do evangelho para que o sistema que arrancou as nossas penas, que nos deixou humilhados, sangrando, catando milho, está na hora agora de você que conhece a tua posição, o seu direito, está na hora agora de você ir contra esse sistema, na tua casa, na tua família, aonde você for, se fortalecer, se revestir desta arma, porque as pessoas estavam acreditando em você. Tu te lembras daquela tua irmã que você degradeava com ela sobre o evangelho? Ela agora voltou com tudo para o sistema. E você? Tu te lembras daquele teu parente que você discutava? Não, não é graça, não é isso, não sei o quê, não é dízimo, não é aquilo. Sabe o que aconteceu? Ele voltou com tudo para o sistema. Ele pegou lá a camisa dele, pegou a Bíblia, está lá no sistema. E você? Qual é a tua posição? Vai deixar que eles armem ciladas? Ou você, como bom soldado de Cristo, vai empunhar a espada do Espírito e dizer, nós vamos desarmar essas armadilhas, nós vamos quebrar essas ciladas e vamos dizer a todos quanto possível que a única ferramenta que é poderosa para aniquilar esse sistema que voltou com tudo é pregar a sã doutrina. Melhor noite. Tenham todos uma noite abençoada. Amanhã, 5h20, eu estou de volta. Assim é? Graça e paz.